Acabou a novela e o Flamengo vendeu mais um jogador. Fala, meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal de notícias do Flamengo, canal Flazueiro. Eu estou chegando com tudo na tarde desta quarta-feira e eu chego, é claro, como sempre, com um caminhão carregado de notícias e carregado de informações do nosso Flamengo para você. Vou falar nesse vídeo sobre um jogador vendido, vou falar de martelo batido na final da Supercopa do Brasil, vou falar de uma proposta na mesa do Mengão e vou deixar vocês, é claro, por dentro de tudo que está rolando e acontecendo no clube mais querido e mais amado do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo, nosso amor. Mas antes de qualquer coisa, deixa eu pedir a você, torcedor rubro-negro, que assiste o nosso canal. Tem um botão aqui embaixo escrito inscreva-se. Se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, porque o teu like vai ajudar bastante no nosso trabalho, vai ajudar bastante em nosso crescimento. Então, se você não é inscrito, já sabe, tem um botão aqui embaixo escrito inscreva-se, se inscreve, acione o sino e deixa o seu like. Bom, vamos às notícias do Flamengo, eu tenho muita coisa para falar com vocês e eu começo o vídeo já falando de uma reunião importantíssima que terá agora à noite na Gávea, né? Sede social do Flamengo, a reunião do Conselho Deliberativo para aprovar aí três novos contratos do Flamengo. Na verdade, aprovar um novo contrato e duas renovações. Vai aprovar aí a renovação do contrato do Mercado Livre, né, por mais 2 anos, e o Flamengo vai colocar uma bagatela de 42 milhões nos cofres, vai aprovar aí a extensão do contrato da sócios.com e vai aprovar o novo contrato da Sil, que será a patrocinadora da manga do Flamengo. Com isso, o Flamengo chega aí a arrecadar um total de 180 milhões de reais só com a camisa todos os anos, um valor assim muito bom para patrocínio, o maior patrocínio do futebol brasileiro no que diz respeito a valor de camisa. Bom, vamos mudar de assunto agora, vamos falar sobre final de Supercopa do Brasil, porque depois de idas e vindas, vai para Recife, vai para Salvador e vai para lá e vem para cá, a CBF hoje à tarde fez uma reunião com os clubes. Houve uma reunião entre o presidente Rodolfo Landim, a Leila Pereira e o presidente Edinaldo, que é o presidente da CBF. E apesar da CBF querer bastante, como instituição, fazer o jogo na Fonte Nova em Salvador, o jogo vai para Brasília. E aí, Flamengo e Palmeiras vão decidir a final da Supercopa não no dia 28, e sim no dia 29 de dezembro, na sede lá, na capital federal, no Mané Garrincha. Mané Garrincha estava assim muito mal ranqueado, estava muito ruim por conta das situações que estão acontecendo por lá e tal, como todo mundo já sabe, mas aí garantiram a segurança, garantiram todo mundo, e aí o jogo será lá na capital federal no dia 29 de janeiro, não mais no dia 28, 4 horas da tarde. E é claro que nós estaremos lá fazendo toda a cobertura do Flamengo, trazendo todas as informações do Mengão, deixando vocês por dentro de tudo que está acontecendo e, é claro, mantendo vocês também muito bem informados. Vai ter muita live, vai ter muito vídeo, vai ter muito conteúdo. Nós estaremos lá com tudo para manter vocês como se estivesse lá acompanhando a final da Supercopa, beleza? Bom, mudar de assunto, falar agora de jogador vendido, porque depois de uma grande novela, o Flamengo conseguiu vender o goleiro Hugo Souza ao Vissel Kobe. E a informação é que o clube japonês comprou 50% dos direitos do jogador por US$ 1,5 milhão, o que daria hoje aí na casa dos 8 milhões, mais ou menos, de reais. E aí eu já abro aqui uma resenha com você, torcedor rubro-negro que assiste o nosso canal. 8 milhões de reais. Na sua opinião, o Flamengo acertou ou errou em vender o goleiro Hugo Souza? Coloca, por favor, nos comentários. Relembrar aqui um pouco a história do Hugo Souza, ele que começou a trabalhar no profissional do Flamengo, na equipe profissional, subiu da base profissional ali em 2020, enquanto o Flamengo, num jogo contra o Palmeiras, em que o Flamengo tinha quase todo o time na época com o Covid. Daí a situação foi a seguinte, estreou, garrou pra caramba, catou muito, chegou a ser titular na equipe do Rogério Ceni, mas aí veio algumas falhas, e infelizmente o goleiro, depois que teve as falhas, não conseguiu mais ter grandes atuações com a camisa do Mengão. O goleiro sai aí muito abaixo do preço que nós imaginávamos que ele saísse. Chegou a ter sondagem do Ajax e de alguns outros grandes clubes da Europa, mas infelizmente nada disso foi pra frente. E agora, por 8 milhões de reais, 50% dos direitos do Hugo foi vendido. O Vissel Kobe já tinha se acertado com o Flamengo desde o final de semana, porém ainda não tinha se acertado com o jogador. A proposta dos japoneses para o atleta não era boa, e o atleta disse não, que não ia sair por aquela proposta.
Daí, os japoneses voltaram, negociação vem, conversa vem, pronto. Acertaram a compra e o Hugo Souza vai se transferir para o Japão e o contrato deve ser assinado já amanhã, quinta-feira. Mudar de assunto, falar agora de proposta na mesa do Flamengo, porque aí o São Paulo fez uma sondagem aí por Marinho e o Flamengo imediatamente fechou a porta na cara do tricolor paulista e disse não. Eles estavam dispostos a pagar o salário do jogador e ter o atleta por empréstimo por um ano. O Flamengo não aceitou porque, cara, eu tenho falado muito isso aqui no canal, eu tô vendo a história do Marinho ser a mesma história do Michael, a mesma coisa o Everton Cebolinha. Se você pegar o primeiro ano do Michael no Flamengo, foi um ano muito ruim. E daí no segundo ano o Michael foi simplesmente o melhor jogador do Flamengo, que no caso foi no ano retrasado, né, 2021. O Michael chega em 2020 comprado por 40 milhões do Goiás, tem um 2020 assim muito ruim no Flamengo e 2021 é simplesmente o melhor jogador da temporada do Flamengo, jogou muita bola naquela temporada. Então, eu acredito que o Marinho vai ter uma história muito brilhante no Flamengo esse ano. Eu torço muito por ele porque é um cara batalhador, um cara correria, um cara que quer, que briga, que trabalha, que batalha sempre. E é o que a gente torce para que ele consiga aí fazer bons jogos com a camisa do Mengão. Vamos mudar de assunto aqui. Vamos falar agora sobre mercado da bola, porque o Flamengo não desistiu e não jogou a toalha no mercado da bola no que diz respeito a um reserva para o Arrascaeta. O Flamengo segue buscando o jogador com essa característica. É importante para o Flamengo, é um pedido urgente do técnico Vitor Pereira, um jogador nessa característica. Técnico Vitor Pereira que está dando treino para o time já entrar em campo no domingo. A ideia é que amanhã, quinta-feira, os jogadores que vão para campo sejam os garotos da base do Flamengo, os garotos ali do sub-20, ali vai ter o Vitor Hugo, né, que já joga mais tempo no profissional, já vai ter o Matheus França, que joga mais tempo no profissional, e o goleiro Matheus Cunha, que agora, com a saída do Hugo Souza, vai ser promovido ali a goleiro reserva do Flamengo. O Hugo Souza sai, o Matheus Cunha viraria aí, ele tava de terceiro goleiro, né, e aí agora ele já vira o reserva imediato até a chegada do goleiro Rossi. Então, Matheus Cunha vai a campo amanhã, o Matheus França vai a campo amanhã e o Vitor Hugo vai a campo amanhã, mais os garotos da base aí que já estão treinando visando esses jogos do Campeonato Carioca. É claro que nós estaremos ao vivo a partir das 7 horas da noite, mostrando todas as emoções dessa partida para vocês, mostrando tudo para vocês e deixando vocês por dentro de tudo. Então, você deve acompanhar a gente lá na Flazueiro TV, beleza? Bom, vamos mudar de assunto aqui. Vamos falar agora sobre a situação envolvendo o goleiro Rossi. O Boca Juniors disse não ao Flamengo enquanto o Flamengo estava na Argentina. Porém, o Flamengo não desistiu de trazer o goleiro de novo. O Flamengo, mesmo aqui do Brasil, vai insistir. O Marcos Braz entrará em contato com o Riquelme constantemente para poder tentar a liberação do jogador. A ideia do Marcos Braz é essa. Eu tenho falado sobre isso aqui. É tentar, daqui do Brasil, constantemente, contato com o Boca, com os argentinos, para conseguir a liberação do jogador. Agora, entre tentar e conseguir, tem um caminho muito grande, mas, falei até aqui já, que a torcida do Boca está ajudando, que já viu que o jogador assinou o pré-contrato, quer que o Boca se livre logo, que o Boca ganhe esse dinheiro e que não gaste com o salário do atleta. Basicamente, o que resta a gente agora é aguardar para ver como é que vai ficar toda essa situação. Bom, programação do Flamengo para a Supercopa do Brasil, Flamengo joga terça no Maracanã contra o Bangu. Na verdade, o jogo seria em Moça Bonita, o jogo deve ir para o Maracanã, né? Flamengo joga terça contra o Bangu pelo Campeonato Carioca. E daí, depois disso, o Flamengo deve viajar na quinta. Se tudo correr na programação normal, o Flamengo viaja quinta para Brasília. Treina sexta em Brasília. Sexta em Brasília, treina sábado em Brasília. Aí tem uma entrevista coletiva no sábado. Toda vez que tem Supercopa, tem essa entrevista coletiva. E daí no domingo, 4 horas da tarde, tem a partida entre Flamengo e Palmeiras pela final da Supercopa. O campeão deve ganhar aí 5 milhões de reais e o vice-campeão 2 milhões de reais. O Flamengo vai para ganhar. O Flamengo tá entalado com o Palmeiras aqui desde a final da Libertadores. Lembrando que essa programação que eu falei de quinta são como normalmente acontece na Supercopa. Não estou falando que vai ser
que o martelo tá batido. Mas normalmente a Supercopa, ela trabalha assim, beleza? Bom, vou ficando por aqui. Se você não é inscrito no canal, tem um botão aqui embaixo escrito inscreva-se. Se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, porque o teu like ajuda demais o nosso trabalho, demais o nosso crescimento e é muito importante para nós, beleza? Muito obrigado por tudo. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Vocês já sabem, é nóis. Valeu, galera. Tamo junto.